atenção. Rapaziada, esse é o Inarel. Veio aqui buscar o adesivo no canal pra colar na Horneteira. Já vamos botar aí, lançar o adesivo no canal na Horneteira. Vai ficar chave, moleque. Se liga aí. Brau. Se liga no corte! Caralho, louco! Ei, vamos lançar o adesivão aí então? Olha aí, nós vamos lá. Aí, adesivão no canal. Aí, ó, irmão! Claro que sim! Demorou, eu colo dois, tu cola dois. Demorou? Vamos colar aí. Quando nós vamos colar esse adesivão aí? Não, pode desligar ela aí? Pra galera escutar, senão a galera não escuta nada. Meu, tá muito louca, mano. Você é doido. Aí, irmão. Cola o adesivão que pá. Vamos ver aqui. Aqui embaixo, aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra dar uma. Será que vai pegar aqui? Acho que pega, né? É, ó, aí é massa, aí é massa. Acho que não vai pegar por causa do plástico. Na balança, pode colar na balança? Pode. Não, mas na balança tem que ser um pretinho, né? Pra combinar com ela. Oh, que louco ficou, doido. Tô louco, né? Ó, toma. Toma. 26 da Norte, tudo, ó. Pega. E botar um preto desse ali, então. Show. Fica show, na balança. Vou botar mais na pontinha aqui, ó. Mais aqui? É. Tu não diz, já tampar? É, pode ser também, né? Que daí tampa o arranhadinho, né? Dá ali. Deixa eu ver. É, não, mas atrás fica mais. Fica mais pica, né? É. Já dei uma porrada já pra tudo lançar pra quem tu quiser ir. Não, eu já vou colar na barca, já vou colar tudão, tá ligado? Toma, não? Hornetão. Tô adesivando tudo em Joinville. Você é louco, cachorro. Meu, ficou punk, doido. Ficou louco, muito, né? Animal. Aí. Show. Ah, show. Ah, né? Oh, show. Vou botar mais um, cara. Botar bota mais esse aqui, cola esse aqui, cola esse aqui. É. Cola esse aqui que tá assim. Vai lá. Aqui tem um cantinho, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Ali, ó. Demorou. Bem atrás do, ah, do cabo. Uh-huh. Aí, ó. Aqui, tu diz? É. Será que eu consigo lá? Vamos lá ver. Vamos ver. Acho que pega bem em cima do monstro, né? Ah, não, mas se pegar um pouquinho... Não, não dá nada. Nada. Ó, aí, ó. Aí, ó. Toma. Tchau, irmão. Já, tchau. Eu já era. Toma. Toma. Eu vou ter uma fotinha agora aqui pra galera do Instagram. Se você ainda não segue a gente no Insta, tá aparecendo na tela pra vocês aí, arroba pandamotovlog. Facebook também, pandamotovlog. Toma. É o hornetão que vocês querem? Então toma. Olha lá, ó. Olha lá o presente de Natal, hein? Meu cachorro chegou a tirar o portão para no lugar. Não, uhum. É ficou com medo, né, mano? E aí, salve.
Aí, raça. Ó, esse atrás ali ficou punk, mano. Ficou punk, né? O outro aqui, ó. Chave. E comenta aí, agora eu quero ver o grau. E o grau, é, só o grau. Gostou do videozão, rapaziada? Já sabe, deixa seu like aí, se inscreve no canal clicando no botãozinho aí embaixo. E logo vai ter uma voltinha com esse hornetão aí. Aguarda. Dá-lhe grau! Dá-lhe grau. Fui! Desculpe minha lombra, lula. Vou deixar insônia, sonha. Pois quem dorme sonha, quem vive realiza. Eu elevo o nível do imprevisível.